sexta-feira, combinado é combinado. É dia de música no nosso Balão Geral. E hoje a gente recebe o grupo gospel Geração Compromisso. Presta atenção no nome, hein? Ministério de Jovens da 9ª Igreja Presbiteriana Renovada. Aqui no estúdio comigo, Rodrigo, Dalila. Estão comigo Rodrigo e a Dalila. É, eles vão cantar Som na Caixa. É o Senhor, e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, teu santo monte, alegria de toda terra. É o Senhor em quem nós temos a vitória e que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Queremos o teu nome engrandecer agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Pois só tu és um Deus eterno sobre toda a terra e céu. Danila e Rodrigão já começaram com um clássico que machuca meu coração, porque é a música que mais fala na minha trajetória cristã. É uma música que está aí no auge dos anos 90 e é uma música que tem sempre uma repaginada, vocês mexeram nela também aí, mas que tem uma mensagem importante. E qual que é a ideia do grupo, hein, Danilo? A ideia do nosso grupo é para poder manifestar o reino de Deus na terra através da nossa cultura, né? Sim. Dos nossos alinhamentos, promover uma juventude que ama Jesus e que ama Ele em toda a sua essência. A melhor forma disso, que a Geração Compromisso tem de manifestar isso, é amando uns aos outros, é servindo e é estando juntos sempre que podemos. Sim. E aí o Rodrigão que é um grande orador, né? Um mega tecladista, um excelente músico, além de amigo, né? Amigo também, família toda muito querida. O Rodrigão, o nome é curioso porque Geração Compromisso, a gente quando fala de geração, a gente lembra que, por exemplo, eu sou da região de 1972, mas a gente está lidando com uma nova geração, com uma tecnologia que vem de forma avassaladora, né? Uma vida, muitas vezes, na rede social, que é uma coisa, muita gente frustrada porque não consegue ter esse glamour da rede social, porque a vida real é completamente diferente. O nome também tem, de certa forma, chama atenção para isso, né, Rodrigo? Chama, porque geralmente a gente pensa numa geração compromisso, uma ideia de compromisso mesmo, compromissada com o reino, compromissada com a obra de Deus, compromissada com os relacionamentos mais abertos, né? E a ideia da geração compromisso é justamente para contrapor a geração atual, que é uma geração que gosta de coisas muito rápidas, né? Resultados muito rápidos e fica frustrado por isso. E o compromisso, ele é uma permanência, ou seja, é um processo que gera engajamento e tem que ter paciência para dar resultado. A agricultura mostra isso. Quando alguém planta alguma coisa, ninguém planta uma semente hoje para colher amanhã, né? Terça-feira. Então a gente tem um processo de compromisso que tem perseverança, engajamento. E no nosso contexto, que é um contexto cristão, santidade acima de tudo, né? Separação de toda e qualquer ideologia do mundo que venha contaminar a geração compromisso. E sem contar também, né, que você citou
agricultura tem antes o preparo da terra, tem a semente que vai ser lançada, tem que regar, aguardar a estação girar, a semente que vai germinar, outras não. A pessoa quer colher melancia, mas planta abóbora. Aí não tem jeito, né? Vamos de música, crianças. Amém. Espírito e verdade, te adoramos, em espírito e em verdade, te adoramos. Rei dos reis e Senhor, te entregamos o nosso viver. Rei dos reis e Senhor, te entregamos o nosso viver pra te adorar. Foi que eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, ministrando pra te adorar, ó Rei dos reis. Foi que eu nasci, ó Rei Jesus. Meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos átrios do Senhor. Meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor, onde flui o amor. Maravilha, Danila, que voz, Rodrigão. Eu fico feliz porque o quadro musical, o Rodrigo, a gente traz aqui, viu, Danila? Várias tribos, né? Várias praias, vários modos. Tem a turma do sertanejo, sertanejo universitário, sertanejo raiz. Tem a turma do rock and roll, a turma do jazz já teve aqui. Oh, legal. E o espaço também para essa musicalidade cristã, né? Porque é uma música de qualidade e fala também a alma. Assim, é com muita alegria que a gente recebe vocês aqui. Eu mandei um abraço pro pastor Anderson, mandei pro pastor Wilson no lugar do pastor Anderson. Depois retirei o abraço pro pastor Wilson e mandei o abraço pro pastor Anderson direitinho. Mas o Geração Compromisso, ele se... Rapidamente assim, Rodrigo, ele tem um... É só um grupo, assim, com repercussão na rede social, ou ele se encontra? É um movimento que se encontra? É um movimento que se encontra, né? Nós somos, pertencemos à Nona Igreja Presbiteriana Renovada, a fundação e participação lá. E lá é o nosso ponto, é o nosso point. Lá é organizada toda a dinâmica administrativa, nossos congressos são feitos lá. Inclusive, sábado agora nós temos congresso. Sábado não. É dia 15, às 18 horas e 30 minutos, nós temos o pós-congresso. Nós temos um congressaço lá. Faltou tudo no teclado lá. Ah, não me chamou, não foi? Foi bênção demais. Que legal. E nós vamos estar lá comemorando esse pós-congresso, sabe? Uma ideia bem bacana. E lá é o nosso, assim, é o nosso reduto. É o nosso, a nossa caixa forte lá. Ótimo. Foi tudo lá. Muito bom. Contem sempre com a gente. Prepara a saideira pra gente fechar com essa música gostosa. Vou despedir de você de casa. Agradecer a sua companhia comigo. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta-feira. Logo mais, Saulo Bernardo comanda o MG Record. 6h55. Tá firme, né, Saulão? É o Saulo mesmo, 6h55. Obrigado por sua companhia. Um excelente fim de semana com a bênção de Deus. Vai, temos Expo Agro, tem um monte de festa aí, mas vamos com juízo e com tranquilidade, né? Deus te abençoe. Obrigado, equipe. Tchau, família!
Som na caixa, geração compromisso. É em todo tempo. Em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Tua bondade, bondade me seguirá, Senhor. Tua bondade me seguirá, Senhor. Tua bondade me seguirá, Senhor. Tua bondade me seguirá, me seguirá.